Essa é a Cachoeira da Solidão, localizada no sul da ilha de Florianópolis. Uma cachoeira linda, maravilhosa, bem pertinho da praia. Uma delícia de cachoeira. Fica na Praia da Solidão. Uma trilha bem com fácil acesso. Queria ir. Eu tenho medo de não saber nadar. É no escuro, lá não. Onde tá escuro, lá tá? Que coisa linda, hein?